posição, terceira posição. Bottas está à sua frente. Verstappen atrás. Sua janela de pit stop abre 8 voltas. 18 voltas para acabar. We'll be right back.
de pneus. Você vai usar os médios. Nossa diferença atrás é de 1,1 segundo. Ele está com pneus macios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 6 voltas. Achamos que ele tem mais uma parada. O tempo na última volta foi de 1 minuto 10,6. Sai agora! Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.
bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Nos boxes. Você venceu o GP! Esse foi certamente um ano incrível para a Fórmula 1. Todos os pilotos deram o máximo de si nesse ano, fazendo desse um dos melhores anos da história das corridas. Infelizmente, só pode haver um campeão. Mas aqui está ele, nosso novo campeão mundial de Fórmula 1. Hoje presenciamos grandes disputas nas curvas históricas de Interlagos. E eles tiveram uma vitória fantástica. Anthony Davis, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? O Max Verstappen estava passeando tranquilo no meio dos outros pilotos, como se não estivesse em uma corrida. Com certeza ele tem o meu voto. Mais uma vitória segura da Mercedes, que conseguiu garantir o título dos construtores. Uma performance incrível de toda a equipe. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1.
que vem é o próximo.